Yo guys, buon tardi, mio nome è Giuliano Salazar e siamo anche a trovare il nostro video informato su Antichi Masti e lo che è pendente di Chiro Sobbi su Vigdi Ayaki. E sa che sarebbe consiste di training di una donna internazionale e locale e molto non con una chinana a Corsau, però anche di un ballpark night e un evento di Sambil. Também lo vai ter um coaching seminar para tudo coaching local. E essa aqui nós também interview diferentes coaches de banda riba e banda boa e puntarão na opinião de beisebol local e que não tem de projeto de Kiro Sobbi Baseball Week. E acaba de mais um gadoco a confirmar com nota presente para a quinta edição de Kiro Sobbi Baseball Week de Ayaki. Um gadoco na maneira Didi Gregores e Anderson Simmons também te join nos para Ayaki, pero também de coaching internacional maneira Darnell Coase e Bobby Dickerson que também lo tem presente em Ayaki. Ahora nos te pasa en el cuartier que nos hemos entrevistado con el coach Karil Van Zanden, que nos ha puesto su experiencia como coach, y más después nos te pasa en el Brivocat, que nos hemos tenido una entrevista con el coach Guionello Janssen y Ernst Meyer de Brivocat. A Meyer, segunda! Buen tarde, mi nombre es Guionello Janssen. Ik ben de Brivocat. Ik werk hier met 5 jaar experience. In mijn team is het discipline. Discipline is het probleem. Mijn meta is om een goede baseball te spelen. En niet alleen baseball, maar in het futuro om een miljoen in de comunidad. Sumas! Tercera! Saque braza, van! Mas estou bem, estou bem. Meu recuerdo está na 2004, no momento que nós queremos net cortico para campeão de mundo. Nós saímos subcampeão, na Bangor Main. Vamos, Taf, vamos, Taf, segunda! Tenho opinião muito não. Quanto um beisebol agora aqui, não atende só de uma dona. Então, Baseball Week não pode ser conhecido, não, de cerca também. E também, Baseball Week também com algum jogador estrangeiro. Plus, tem com a Bahia Fó também, segundo mim. Aí, a Bahia Fó com Baseball Week. Não ganha um prêmio na Bahia Fó. Também, a Bissa com não passa, o que é bom. E do lado de Baseball, a maioria da nossa jogador, não. De aqui, não, que é a Liga Grande. Então, de como coach, me admira AAA, o Vernon Isabella, AAA. E desejo para e beisebol local está para a beira mais grande. Chega da OPS. OPS separa para on base plus slugging. Essa aqui tem um cálculo de quantidade de biaco um jogador a chega base, combinado com a habilidade de um jogador de bate para poder. OPS ribe average di .710 significa hobby bon batido. Por ejemplo, Jonathan Schoop su OPS durante temporada regular di MLB 2017 estaba tal .841. Mi da Karil Van Zanden di organizzazione di quartiere. Inan. Affici che mi ha intanto a balla mi da da gusto wega ma sta vivendo a Venezuela tempi tanto ya mi da qualche wega professional ma gusto wega entori ma bene a chi na mai un meneta tre mucho nanto la visa mi va medio ne uman e a me come roma mi aiuta poi di dia non so che te vorrei ah ok cosa sale campione hopi aia pariva liga pariva senior league junior league lete league con te ma sta pariva sta in un buon epoca non so é uma base wega, nós temos também um jogador também importante de baseball double. A organização que me quer saber tem 18 firmas. Tem Vladimir Valentim, Roger Bernardina, Ivan Ankofi. Mas não esperamos, mas está mais velho para baseball vai de lá. Nós velho andamos bem malo, andamos material. É uma iniciativa boa para, me quer para antes ser coach, foi muito não, a fio de coach local. Anto primeiro anda upgrade não para não seguir eu de muito não de mesmo se não também tem mira um coisa outro não mas snatch primeiro me dá step
Bom. Último. Dale. Bom, Jay, ma cansa. Mandei um regalo, guante, e coisa da spiga, não pare com. Não por treinar a casa. Mas também anda, vai de lá, não, isso não mira. Também anda, mira também com o taberralo que coisa local, lá, mete vicendo, também um profissional, ou um coisa de foto de si. Mesco. DRS separa para Defensive Runs Saved. E saki te candidato de carreira com um jogador a prevenir o score ou com um jogador que costa seu time riba terreno. Se ela prevenir a carreira, ela ganha plus 1. Se sua jogada a costa seu equipo carreira, está menos 1. Por exemplo, Andrelton Simmons de Los Angeles Angels estava em plus 32 DRS na temporada regular de MLB 2017. Sakita más que cualquier otro jugador. Feliz Atari para vos na organización. Mita Ernst Meyer, mita vini de organización de Brivagat, Academy de Baseball Brivagat. Para hopi aya kao. Ahora aquí mita un 37 aya como coach de baseball. Di Obena, foi Little League, assim. A mim mesmo, uma roupinha como uma baseball, foi Little League. Então, me estava a mirar de baseball, que tem caminho, tem coisa de injustiça, está guardado assim. De baseball, que tem caminho, não está ponendo um lugar depois. Tem algum coisa que a mim está a reparar, que não me se hace com o gente. Em teoria, um ano de beisebol, chega um momento que eu tomei uma decisão que me mesmo vira coach de mucha. Então, eu tenho uma vira coach de equipe, de hobby, e assim aqui, não se segue até agora aqui. Mas coach hobby de beisebol e mucha, mas vai hobby latino-americano, mas é título de ter subcampeão mundial. Mas vai vários latino-americanos que já tinha a minha vida campeão, tinha a minha subcampeão. E é coisa de mais importante para mim, estava tá de sim, muito a fazer deporte. E dor que me estava a gostar de deporte de beisebol e curva de trazer para o jovem, que assim que não também tinha a oportunidade de chegar a ler o deporte também. Essa é a minha meta. O meu ídolo de mundo de beisebol está é o Benang Mens, como eu cheguei de trago, né? Um de nante é Andrew Jones. Agora aqui me tem Jonathan Scope como meu ídolo de mundo de beisebol. Agora aqui está tá de Major League Baseball. E está junto com minha própria equipe, que é tá um jogador favorito de mim atualmente. Sim, sim, sim. Andrew Jones mesmo está um. Ivan Ankoffi. Vários de um jogador que chega de mi próprio Yuamber, que é Edinho Meyer. Tem vários de um jogador que é um baseball professional com uma coach. É parte central da minha equipe tá disciplina. Disciplina está na primeiro lugar, essa é a minha bandeira e enseñança. Passou para si, enseñança também, porque está sendo deporte, beisebol, é seguido também, é parte de enseñança, é parte mental também, como está forte, um parte de sabedoria, passou para. E ideia é se você não tem capacidade, é deporte que você não pode fazer em um nível alto. Então, você me brinca para jovem, não? Não para firma profissional só, que me brinca para jovem, por sim a boa escola, antes de aqui está seu passport, que é poder entrar um college, um escola na América, e assim que é um coisa bom para cair com ele, que é para cair em draft, mas toch tendo que ter sua parte escolar. Então pensei, me estressa, vou pedir para ele, que dor com o meu mestre um scout, minuto brinda para o jovem
Wordt firma un uomo con buona capacità, un uomo con misa. Tu puoi arrivare a buon leo una scuola, mi ta bringa pa. E deporte con sua insegnanza, di ele e bele cammina su deseo ta. Un baseball locale pa ami, mi ta senti falta di hopi cos. Mi no ahaia con e baseball. E hobe nan si, mi ta ahaia con adesoriava su si bumira ora ki, botin polo menos varios di hobe nan ora ki tongando baseball na merca. E un ta pa loco, no? Che men, bom mês tem algo bom aqui bom né que houve não porta resultado na América onde que men é parte de talento é parte de talento a mira com a baixa roupa de lante pero é parte de la que nós vimos de field terreno assim algo para houve não mas eu acordo que bom mês porta mira com um beijo aqui da suco botinho bafé feito onde me distante que houve não tem ganho seguir trem. Nada de parte física, la que nós visa de terreno, caminha para praticar, nós não vai adiante. Que mesmo bom ir terreno, mesmo que nós treinamos arriba, nós queremos mesmo caminhar para. Ao em dia, um terreno de futebol, tu vários terrenos de futebol, ao em dia, você tem com erva artificial. Nós muitos não estamos jogando no beisebol de classe alto na América. E para nós nombre alto, mas agora não vim back. Corso, quando não porta não um coach de bisabo, bom. Me dá como de, você não muito não. Tá tem um nível sim alto, pero o ac você não terreno. Então um terreno só me pô bisa agora aqui, não tem de erva artificial. E tá hopi triste. Nada não tá guardo assim. Que men a mim tá mira parte de técnica. É muito não seu talento, não é muito não abai hopi de lante. Só me avisava o tempo que a minha mesa começou a beisebol, me pensa que o nosso lote tinha um jogador de Major League Baseball. Mas a UE, você mira que é parte de adelante, mas é parte de terreno, material, não sei o que é atrás. E a minha avisava que eu tinha mais de 37 anos nessa coisa aqui, ou pior que eu tinha em beisebol. Curioso ao Baseball Week, me tenho mais um grande mês, mas sobre a ideia, mas também é coach. Por bem é coach não Hansi Mullers não também é um jogador não local que está na América plus coach não americano qualquer invitação que bem é algo great para nós muito não para participar de então kita passa muito chiquito comporta nunca mira Jonathan Scope já cerca tem a oportunidade em um firma pe que bem é algo um siman hopi great e vou banhar também com clínica não que está guardo assim. Com nós turpo participar em clínica de beisebol no momento não é. Que me é dizer que para mim é algo great e mare mais via no Espanha sorto de baseball week mais na Corsol. Para mim é hopi positivo. Essa aqui da Turcos para o programa de hoje. Meu nome é Juliano Salazar e agora check nos ao tipo Facebook. Here's our Baseball Week. Here's our Baseball Week, com presentação de Cube e Tau, e da patrocinada para Tirias, Enya, Seide Bay, Blue Bay, Alamo, e Curaçao Airport Partners.